Se você sempre sonhou em ser o rei dos beacons do Minecraft Bedrock, ter tantos beacons que você não consegue nem saber o que fazer com eles, e ter uma farm de beacons que você vai construir aí que vai facilitar e muito você matar vários Withers de um jeito muito fácil, simples e rápido, sem você ter que fazer nada, os seus problemas acabaram. Porque nesse vídeo eu vou te ensinar como você pode fazer uma farm muito simples e fácil de beacons no Minecraft Bedrock. Ou se você sempre teve dificuldade aí de matar Withers e morreu pra ele várias vezes, bom, você não precisa mais de sofrer para isso. É porque você ainda não conhecia o Matador de Wither, criado pelo It's Me James. É um dos melhores matadores de Withers para você fazer aí até perto da sua base, porque ele não vai conseguir acertar nenhum bloco em nada e é totalmente seguro, simples e fácil de fazer. Mardil, como é que essa coisa funciona? E como é que eu pego essa Bedrock que tá aqui também, cara? Que coisa maluca é essa? Ontem eu lancei um vídeo aqui no canal ensinando vocês passo a passo como pegar a Bedrock completamente no Survival no Minecraft Bedrock. Então dá uma olhada nesse vídeo que tá bem explicativo, bem simples, com várias dicas para você fazer isso no Survival de um jeito rápido, simples e inteligente para você conseguir fazer esse tutorial aqui que você está vendo agora. Tadio, mas como é que esse trem funciona, cara? Eu quero ver esse negócio funcionante aqui. Basicamente é o seguinte, a gente fez um isolamento acústico aqui, só que não é bem acústico, é de água, na verdade, para evitar com que o Wither ele acerte outros itens fora aqui da nossa câmera. E aqui, ó, onde tem esses blocos de concreto laranja, é onde a gente vai colocar a areia das almas e vamos colocar aqui, ó, o crânio de esqueleto Wither. Quando ele spawnar, ele vai, ó, ó o céu como é que ficou, ficou até escuro. Ele vai ali pro nosso matador, eu vou ficar aqui e pra você ver que esse negócio aqui funciona, eu tô no survival, tá, ó. Tô no survival aqui, tô aqui de boa, ele tá ali morrendo, eu tô aqui de boa, posso fazer minhas coisinhas aqui. Não recomendo você sair do chunk, porque esse aqui pode bugar, ele pode sair voando, aí sim você vai ter um problemão. E isso é só você ficar aqui suave esperando ele morrer. E pronto, finalmente ele morreu. Voltei aqui pro modo survival, tá fazendo nossa timelapse. Vou ver aqui, olha só ali que bonitinho. Opa, conseguimos pegar, beleza. Vou subir aqui e... maravilha, conseguimos finalmente a nossa estrela do Nether para fazer os nossos bicos. E se eu quiser mais uma vez, é só eu colocar a areia das almas ali, colocar o crânio de esqueleto e assim eu posso matar quantos Withers eu quiser sem nenhum trabalho, simples, fácil e rápido. E para fazer esse tutorial você vai precisar do compilado de textura do Dio. Vai aparecer um vídeo aqui agora, aperta nele, baixa, instala e volta para você fazer essa farm aqui, porque vai ficar bem mais fácil de você conseguir encontrar as direções certas, tá? Ela é uma farm simples e fácil, mas se você construir pro lado errado, isso aqui pode virar uma catástrofe. E para fazer essa belezinha, você vai precisar aqui de 2 baldes de água, 12 rochas matriz e uma pá de netherita, ou qualquer outra pá que você vai precisar de cavar pra caramba. Além disso, para spawnar nosso queridíssimo Wither, você vai precisar de 3 crânios, 4 areia das almas e 4 blocos aí, qualquer, pode ser qualquer bloco mesmo, onde você vai colocar esses itens aqui em cima. E por último, uma magnetita para você poder ver a direção sul, oeste, norte e leste aí do seu Minecraft. E se você gosta de tutoriais como esse, não se esqueça de se inscrever aqui no canal e vir fazer parte da maior comunidade de Minecraft Bedrock do Brasil. E tem vídeo todo dia de segunda a sábado, na verdade, saindo aqui no canal de curiosidades, novidades, farms, dicas e tudo sobre Minecraft. Então chega aí e vem fazer parte dessa comunidade com a gente. Me ajuda a chegar a 200 mil inscritos até o dia do meu aniversário, cara. Por favor, eu quero ver aqui dinamite explodindo no meu computador e o que, que vai acontecer também. Chega de delongas e bora lá pro tutorial. Primeira coisa que a gente precisa para construir essa farm é uma área, tá? Uma área aí é relativamente pequena. Eu recomendo que você faça perto da sua base, pode ser que você queira fazer longe ou no céu também. Funciona de todas essas formas, beleza? Você vai colocar o seu bloco aqui de magnetita no chão. Você vai ver que para cá, né? Para cá onde ele tá apontando é o norte, onde tem um N. Para cá, ó, onde ele tá apontando, onde tem um O, é o oeste. Para esse lado de cá, onde tem o nosso S, quer dizer que eu tô olhando para o sul.
E pra cá é o leste. Onde tem esse L, quer dizer que eu tô olhando para o leste, beleza? Bom, presta atenção nisso que a gente vai precisar bastante dessas direções cardeais aqui para nossa farm funcionar perfeitamente. A gente vai pegar esse lado onde tem o O e onde tem o L e vamos fazer o seguinte, ó. Vamos contar um bloco para cá e nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, aqui, ó, eu estou indo do oeste para o leste. Beleza? E agora, para a direita, a gente vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tá? Então, 10 blocos para lá e 9 blocos para cá. Aqui, a gente vai contar 1, que a gente já quebrou, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e vamos fazer um buraco, tá? E se você tiver feito certo, vai ficar exatamente assim. A nossa magnetita aqui embaixo... 12 blocos para cá, 9 blocos para cá e 10 blocos de profundidade. Agora, a gente vai pegar aí um bloco de grama ou qualquer outro bloco e vamos contar um para cá e vamos fazer aqui, ó, um grande anel com um bloco de distância da nossa lateral. E vai ficar assim. Vamos pegar nosso bloco de magnetita e vamos levar para esse lado de cá, ó, exatamente o lado oposto onde a gente colocou o outro. Então a gente tem norte aqui para a esquerda e oeste aqui para a direita, beleza? Tem que ficar exatamente assim, ó, o buraco, N para cá, oeste para cá, beleza? E agora a gente vai vir aqui nessa diagonal e vamos contar um bloco, dois... Vamos colocar aqui 3, 4 e 5, beleza? Então, ó, se a gente contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4 e 5, tá? E agora a gente vai colocar um bloco de terra de apoio e outro bloco de outra cor, tá? Então, esse bloco de outra cor aqui é justamente o começo do nosso end gate, né? Onde a gente vai criar ali... com a nossa rocha matriz. Mas antes de fazer com a rocha matriz, como é um bloco que depois de você colocar ele não pode ser quebrado no survival, eu recomendo que você primeiro faça backup do seu jogo e segundo, siga as instruções que eu vou te dar aqui. Vamos desenhar aqui com outro bloco primeiro o seu end gate aí. Então vamos pegar o bloco concreto aqui, vamos puxar um para baixo, um para cada lado. Maravilha, fizemos a parte de cima. Vamos colocar um bloco de apoio, outro bloco aqui embaixo e vamos fazer a parte aqui de baixo. Beleza? Então vai ficar assim, ó. Se você quer ver se tá certo aqui, um, dois, três de altura, beleza? Ó, aquele magnetita que a gente colocou tá aqui, então ele tem que estar três de altura. Aqui, um, dois, três... E aqui, um, dois, três também. Maravilha. E agora chegou a hora da gente construir aqui com a Bedrock. Lembre-se de fazer backup do seu mapa para você não passar raiva, hein? Então a gente vai substituir esses blocos de concreto aqui pela rocha matriz, pela Bedrock. Então a gente vai quebrar esse bloco de baixo, esse aqui do meio. Vamos colocar a rocha matriz a partir dele para poder ficar mais fácil. Então, com muita calma, vamos aqui do lado. E em cima, a mesma coisa. Quebrar esse bloco aqui do meio. Beleza. E vamos colocar assim, ó. Maravilha. Se você fez certinho, ele vai ficar exatamente assim. Não se esqueça de preencher aquela parte do meio ali e essa parte do meio aqui. Senão, não vai dar certo a nossa gaiola de Wither. Agora a gente pode retirar aqui as magnetitas, elas não servem para mais nada, e vamos criar uma fonte infinita de água, porque você vai ter que preencher aqui, ó, ao redor de todo esse cordão que você fez com balde de água. Maravilha, podemos quebrar aqui o bloco de terra, e se você fez certinho, vai ficar exatamente assim, ó. A gaiola de Wither ali no meio, e aqui ao redor a gente tem bastante água. Vamos pegar o nosso bloco de concreto ou qualquer bloco aí que você quiser. Vamos vir para esse lado aqui, ó, onde tá mais vazio, né? E a gente vai colocar aqui, ó, um bloco aqui,
outra aqui e outra aqui, beleza? Então é aqui em cima que a gente vai spawnar o nosso Wither. E finalmente chegou a hora da gente ver se essa belezinha aqui foi feita corretamente, hein? Vamos pegar aqui nossa areia das almas, colocar aqui. Vamos colocar nosso crânio de esqueleto Wither. E se tudo der certo, ele vai exatamente ali para o local onde ele será morto, cara. Olha que lindo, tá funcionando. Maravilha, aqui ó. Ah, conseguimos nossa estrela do Nether, tá funcionando e como eu te falei, ó, nenhum bloco quebrado aqui em volta, hein? E ainda ganhamos aqui, ó, uma rosa do Wither, cara. Ah, galera, e uma dica muito legal é que você pode jogar galinhas aqui, ó. Então, ó, a gente pode jogar galinha animal aqui no meio. E aí, quando o Wither spawnar, ele vai matar ali os mobs e a gente vai conseguir a rosa do Wither pra fazer farms, por exemplo, que nossa, já matou todas aqui, pra fazer farms, por exemplo, como a de esqueleto Wither, que a gente faz lá no Nether e várias outras também. E olha só, com as poucas galinhas que estavam aqui, a gente conseguiu, vamos ver. Ah, 15 rosas do Wither, é bastante coisa, cara. Fala sério. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. Um grande abraço, até mais e tchau!